Olá, eu sou Eduardo Guimarães e este é o Blog da Cidadania. E foi graças a você que o Blog da Cidadania chegou a 500.000 de inscritos. Mas a luta continua. Vamos levar a tantos quantos possamos os fatos como eles são e a verdade como ela é. Por isso, inscreva-se no canal, acione o sininho das notificações e deixe o seu like. Bom dia, senhoras e senhores. Hoje é 26 de novembro de 2023. São 8 horas da manhã. Bolsonaro perdeu, mas democracia continua sob ameaça. Quem diz são pesquisadores. Veja bem, a demora em tomar uma atitude contra Bolsonaro, no caso, uma prisão preventiva deveria ter sido decretada já, porque ele ameaça fugir, ele interfere em processo, e ele agora, com o caso do ataque do Senado ao STF, já começa a abusar e já cria um plano golpista. Quando os pesquisadores dizem que a democracia continua sob ameaça, você vai entender o que é que está acontecendo e o que é que já está acontecendo. O país precisa responsabilizar quem tentou dar golpe, afirmam autores de O Caminho da Democracia. A derrota de Bolsonaro não representou o fim das ameaças à democracia no Brasil. O alerta é do LAUT, o Centro de Análise da Liberdade e do Autoritarismo. O grupo de pesquisa foi criado em 2020, no início da pandemia. Este ano lançou O Caminho da Autocracia, que debate as novas técnicas da extrema-direita para alcançar o poder. O fato de Bolsonaro não ter conseguido se reeleger não significa que possamos respirar aliviados, advertiu ontem a pesquisadora Marina Schlesarenko Barreto, em debate promovido pela revista 4.5, durante a Flip, a Festa Literária Internacional de Porto Alegre. O primeiro passo para proteger a democracia é não reeleger líderes autoritários. O segundo é responsabilizá-los. E Bolsonaro já começou a preparar o novo golpe e já voltou a fazer, pessoal, acredite se quiser, o que ele fazia antes da eleição do ano passado. Ele está no mesmo caminho, na mesma rota golpista, e já tem até data anunciada para nova tentativa de golpe no Brasil. Vamos vendo o que é que vai acontecer. Bolsonaro disse ontem que a eleição de 2022 não foi definida pelo povo. Vejam, ele está fazendo exatamente o que estava fazendo antes do 8 de janeiro. No entanto, ex-presidente afirmou que período é página virada. Ele também lançou críticas contra o STF no momento em que o STF está sob ataque. E ele diz que é página virada, mas os atos dele mostram que não é página virada coisa nenhuma. Vamos em frente. Bolsonaro convoca para ato na Avenida Paulista e acha que esse vai ser um teste definitivo. Bolsonaristas estão preparando para uma manifestação na Avenida Paulista no domingo, dia 26. Segundo eles, em defesa do Estado Democrático de Direito, dos Direitos Humanos e da memória de Clériston Cunha, morto na segunda-feira, dia 20, após um mal súbito na Papuda, em Brasília. E aqui, um colunista do UOL explica como isso é um plano golpista. Cinismo bolsonarista permeia o protesto contra a morte de preso. De fato, houve um erro em deixar esse sujeito preso? Houve, mas aqui você vê um vídeo do Malafaia. Você não pode se emitir, o que está em jogo é a sua liberdade e o Brasil, divulgue. Este é um plano golpista e desta vez eles pretendem jogar um monte de gente no coração de São Paulo para tentar um novo 8 de janeiro. O questionamento às circunstâncias que permeiam a morte do preso é plenamente justificável. Porém, é muita hipocrisia, diz o colunista. O caso é o seguinte,
O 8 de janeiro foi a Guernica do bolsonarismo. Bolsonaro e seus apoiadores cultivam a mania de olhar com distanciamento típico dos Scholars. Na verdade, eles estão preparando, estão querendo utilizar esse episódio da morte desse indivíduo aqui que estava doente, deveria ter sido solto, para acabar com a democracia no país e para dizer que a eleição foi roubada. É tudo de novo. Vem aí um 8 de janeiro. E quem quiser que fique parado esperando acontecer. Depois não adianta chorar e dizer que não sabia. A principal preocupação de Barroso com a PEC que mira o STF não é a PEC que mudou a questão dos votos individuais, não é? O voto individual de ministros do STF, monocrático, ele não é um problema, porque o STF já tinha mudado o regimento interno no começo do ano, ainda quando a Rosa Weber era presidente do Supremo. Então isso está resolvido. Se algum ministro der um voto individual sobre qualquer questão, no dia seguinte os outros ministros têm que votar, têm que analisar aquele voto monocrático, aquele voto individual. Então isso não é mais problema. O que preocupa o STF basicamente é a tentativa que está sendo feita de intimidar o tribunal, de mostrar força contra o tribunal, força que, em não havendo um golpe de Estado, essa força não adianta nada, porque o STF pode dizer que aquela PEC que o Congresso, que o Senado aprovou, é inconstitucional e acabou. Agora, precisa ver como é que ficam os militares nisso aí. E a justiça nega pedido e quilombo em bairro Nobre de Porto Alegre será demolido. Vejam bem que está rolando há 10 anos esse caso, e a Fundação Palmares queria ser admitida como parte no processo, e a prefeitura entrou com esse processo e a justiça deu ganho de causa, derrubar um bairro inteiro de uma população negra lá em Porto Alegre para praticar uma espécie de higienismo, né? Limpar a paisagem, querem construir um parque no local. Imagina, assim, desalojar toda uma população para construir um parque é uma piada. E um quarto dos pastores evangélicos já são de esquerda. Veja o ranking, os pastores evangélicos de esquerda estão avançando. Aqui é o ranking, tá? É feito pelo Instituto Quest. Então você vê aqui, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 pastores. Desses 12 pastores, 3 são de esquerda. E tem um que é, inclusive, o oitavo, que é o Caio Fábio, da Igreja Presbiteriana. Veja que são todos de direita, são. Claro, a diferença é muito grande. O maior pastor, que é da Reviver, tem 35 milhões de seguidores nas redes sociais. E esse Caio Fábio tem 1 milhão e 700. Então você tem pastores aqui com uma quantidade 20, 30 vezes maior, não é, de seguidores. Mas, de qualquer forma, não é, você tem aqui, já começando a entrar no ranking dos 10 maiores, 20% são de esquerda, né? Um quinto é de esquerda. Mas se você pegar os 12 maiores, um quarto é de esquerda. Bolsonaro agora prega direitos humanos, mas para golpistas. Veja se ele pede direitos humanos para outras pessoas. Não, mas para quem é golpista, ele pede. É muita hipocrisia. E os candidatos à eleição do ano que vem admitem usar inteligência artificial na eleição de 2024. O que que é inteligência artificial? Eles vão usar deepfake, aquele programa que dá, por exemplo, a criar uma cara do Lula ou de qualquer político falando e fazendo o que eles quiserem. Se eles quiserem, dá para construir em computador um vídeo difícil de diferenciar da realidade, que vai mostrar o Lula dando um soco numa velhinha. Você entende? Então isso o TSE não pode aceitar. Está dizendo que é um desafio macro, tal, mas tem que punir pesadamente. Usou deepfake,
perde a candidatura e vai preso. O Flávio Dino está bloqueando geral. E ele diz o seguinte: esse, eu tenho esse perfil desde 2009 e os caras estão me acusando de crimes, então eu vou bloquear geral. E está bloqueando todo mundo, e ele faz muito bem, porque ele não é palhaço para ficar sendo alvo de palhaçada. E o Tarcísio de Freitas desmente o Nunes, que é o prefeito de São Paulo. Isso é uma coisa estritamente paulista, mas vale para você ver o jogo político no país. Esse Nunes, que era vice do tucano Bruno Covas, né, o neto do Mário Covas aqui de São Paulo, ele morreu, o Bruno Covas, ele ficou como vice, né, um sujeito com a vida toda enrolada, PMDBista e tal, e de direita. E ele está se aliando a Bolsonaro e agora está com uma demagogia, com uma mentira para enganar o eleitorado, que vai dar passe livre, ônibus de graça para todo mundo, e o passe livre englobaria o metrô. E o Tarcísio já falou: tô fora, não vou prometer uma coisa dessa porque eu não vou conseguir cumprir. Como é que vai dar ônibus de graça para 13 milhões de pessoas? É mentira isso, não vai ter dinheiro para isso. E ministros do Centrão são poupados pela oposição na Câmara, impedidos de convocação. Então eles convocam ministros de esquerda do Lula, mas os de direita, todos enrolados. Esse cara aqui está 100 vezes mais enrolado do que o Flávio Dino, por exemplo. Alguém chamou ele para dar explicação? Ninguém. E vem aí um grande livro, Jogo Milícias e Drogas Protegem-se, sob uma capa de cumplicidade e empulhação. Um livro que fala em milicianos, vocês sabem muito bem onde ele vai parar. Está nas livrarias Milicianos, do repórter Rafael Soares. É um grande livro e conta a triste história do progresso do crime organizado no Rio de Janeiro. Vale a pena comprar. O meu já está reservado. Senhoras e senhores, eu agradeço a atenção e deixo meu melhor abraço para todo mundo.